Hoje vamos fazer o último encontro da série Candidatos com Ratinho. Nós estamos recebendo aqui o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e eu queria deixar bem claro que esse programa não é um programa para fazer uma inquisição com nenhum candidato, é para conversar, bater papo, para mostrar para um público popular, que é o meu público, o que pensam os candidatos e o que eles vão fazer caso sejam eleitos presidente do Brasil, que é uma eleição super, super importante. Por que você quer se... Posso te chamar de Lula? Pode. Ó, marca lá, 29 segundos. Nós vamos ter 30 minutos, igual aos outros. Deixa eu passar um pouquinho. Não pode, infelizmente não pode. Por que o senhor quer ser presidente de novo? Olha, primeiro eu não quero ser presidente de novo. As circunstâncias políticas fez com que um conjunto de pessoas da sociedade brasileira, meu partido e mais 10 partidos que nos apoiam, me escolheram para ser o candidato, porque... pela experiência acumulada, pela capacidade da construção da aliança que nós tivemos, inclusive trazendo o Alckmin para ser o meu candidato a vice, o Alckmin que foi meu opositor em 2006. Aliás, eu ia te perguntar isso. O camarada que mais xingou em campanha política foi o Alckmin, agora é teu vice. Olha, deixa eu falar uma coisa. Eu aprendi na política de que você não pode ficar fazendo política com o fígado. Numa disputa política é como um jogo de futebol. No jogo de futebol, se você vai jogar num time contra o teu irmão, ele vai te dar pontapé no pescoço para você não marcar gol. Numa disputa política, todo candidato quer mostrar que é melhor do que o outro. E o Alckmin fazia isso, e era o papel dele. Eu, na verdade, como eu estava na frente, eu tinha que estar mais tranquilo. Então, veja, eu acho o Alckmin um homem de bem, uma pessoa de lisa postura, uma educação refinada, e um cara que foi o governador de São Paulo 16 anos e vice 6 anos, o acúmulo de experiência que ele tem, Ratinho, vai fazer com que juntos a gente possa reconstruir o nosso Brasil. O senhor disse que vai aumentar o salário mínimo. Como é que o senhor vai aumentar o salário mínimo? Aumentando. E daí que... Deixa eu lhe falar uma coisa. Quando eu fui presidente, a gente aumentava o salário mínimo. Você repunha aquilo que era a inflação e você dava aumento de salário de acordo com o crescimento do PIB. Olha, se o PIB crescer 5%, você dá inflação, mas 5%. Se o PIB não crescer nada, você dá inflação e não dá nada. Foi assim que nós fizemos durante o nosso governo e, por isso, o salário mínimo aumentou 77%. Lula, você tem falado em regular a mídia, que eu nem sei o que é regular a mídia. Eu vou te perguntar, o que é regular a mídia, regular a internet? O que você vai fazer? Você vai proibir o povo ver vídeo de ser sacanagem na internet? Primeiro que não é o presidente que regula. Que regula o Congresso Nacional e a sociedade. Quando eu era presidente em 2009, nós fizemos... Já pensou você proibir o meu programa? Não, não vou proibir. Eu quero que você faça mais programa e me convide mais vezes. Deixa eu lhe falar uma coisa. Em 2009, nós fizemos uma grande conferência nacional. Participaram mais de 3 mil pessoas, inclusive participaram canais de televisão grande, rádio. E nós aprovamos um processo que depois não foi encaminhado. Aí se cria a ideia de que a gente quer regular. Você não pode regular revista, você não pode regular jornal, você pode tentar fazer com que os meios de comunicação no campo eletrônico e na internet possam ser regulados de acordo com os interesses da sociedade. É importante a gente lembrar que a última regulação foi de 1962. A gente ainda vive no tempo do telégrafo. Então é preciso tentar adaptar a legislação à realidade contemporânea que estamos vivendo. Os seus adversários dizem que o BNDES, no seu tempo, financiou obras em países como Bolívia, Nicarágua e outros países, Venezuela, Cuba. Se você voltar a ser presidente, vai continuar isso? Primeiro, deixa eu te dizer uma coisa. Você que é uma pessoa influente e você que é uma pessoa que tem um público, que é um público que eu conheço bem, sim, que é o meu meio ambiente. É, sim. Deixa eu lhe falar uma coisa. Quando você... está financiando uma obra lá fora, você está financiando a tua engenharia, você está exportando a tua engenharia. Você vai fazer, por exemplo, quem começou a fazer o metrô de Caracas foi o presidente Fernando Henrique Cardoso. Então, primeiro, quando o BNDES empresta dinheiro, a empresa é obrigada a contratar uma empresa brasileira. Segundo, os componentes são comprados do Brasil. Então, na verdade, o que você está fazendo é exportando
Além de você receber o seu dinheiro de volta, o mundo inteiro, como é que você acha como é que você acha que o Brasil se desenvolveu? Você sabe quanto dinheiro os americanos colocaram aqui no começo do século passado? A Inglaterra, o Canadá? Alguns países não pagaram. Professor. Não pagaram. Veja, todo mundo paga. Todo mundo paga. Você pode ter dificuldade aqui ou ali, mas você paga. Você está lembrado que quando o Delfim era ministro, quando o Fulano era ministro, o Brasil vivia de joelho junto ao FMI. Todo mês dizia um casal, um homem e uma mulher de Washington para vir aqui fiscalizar nossas contas. Eu simplesmente acabei com isso, porque eu aprendi com a minha mãe. Eu só posso fazer dívida que eu possa pagar. Eu só posso gastar aquilo que eu ganho. Então, eu paguei o FMI, emprestei 15 bilhões para o FMI e fizemos uma reservazinha de 370 bilhões de dólares, coisa que o Brasil não tinha. Então, veja, deixa eu lhe falar uma coisa. O Alckmin fez muita crítica a mim em 2006 sobre esse negócio de exportar engenharia. É importante isso acontecer, porque você está vendendo produtos brasileiros, está exportando conhecimento. Sim, mas você, o povo, né? Eu estou falando porque eu estou nos botecos da vida e eu sei o que o povo fala. O povo acha que quando o candidato fala e mostra, né, na televisão que tem muita gente passando fome, que tem muito coitadinho, que vai pegar o dinheiro que é brasileiro e que vai dar dinheiro para fora, então por que não dá para o coitadinho? É porque esse dinheiro não pode ser usado internamente, ele é emprestado. Não é dinheiro do orçamento, é dinheiro de um banco. Então o banco pode emprestar para um empresário brasileiro chamado Ratinho, mas se o Ratinho não precisar de dinheiro e precisar de um outro, você empresta. As condições de juros é imposta por você, desde que, e veja, o Brasil é o único país do mundo em que obriga, quando alguém recebe o financiamento, contratar a empresa brasileira. Isso é uma coisa extraordinária. Quer dizer que isso vai continuar. Veja, se alguém precisar, muitas vezes ninguém vai precisar de dinheiro. Os Estados Unidos nunca vão precisar de dinheiro nosso. A Alemanha nunca vai precisar. Mas se você precisar financiar, coisa que você não poderia utilizar aqui dentro, porque, a não ser que o empresário brasileiro quisesse tomar. O que, que você poderia ficar nervoso comigo, Ratinho? Vamos supor que tem uma empresa brasileira que quisesse 1 bilhão de financiamento e tivesse uma empresa estrangeira que quisesse 1 bilhão de financiamento. Se eu deixasse de emprestar para você, brasileiro, para emprestar para o estrangeiro, aí você tinha razão de ficar puto comigo. Sabe? Mas se você não quer o dinheiro, o dinheiro está no banco e alguém quer tomar dinheiro emprestado e você vai ganhar juros porque você está emprestando, além do que, você vai exportar peças, você vai exportar equipamentos, você vai exportar caminhão, você vai exportar tratores. Ou seja, é uma coisa boa para os países. É assim na história da humanidade. O Brasil, no começo do século XX, ele cresceu porque alguém resolveu financiar a ferrovia, porque alguém resolveu financiar a hidrelétrica, porque alguém resolveu financiar a ponte. Por que o seu governo não teve ferrovia? É lógico que teve ferrovia. Que teve. É o seguinte, você é o seguinte, eu vou te mandar... Se você prometer para mim falar aqui, eu vou te mandar os números. Claro. Deixa eu te contar uma coisa. Tô... Foi no governo do PT que nós fizemos a ferrovia que saiu do Maranhão, do Porto de Itaqui, que tinha feito só 200 quilômetros pelo presidente Sarney e pelo presidente Fernando Henrique Cardoso, e trouxemos elas até Cruzeiro do Oeste, aqui em São Paulo. Foram quase 2.000 e poucos quilômetros de ferrovia. Essa foi feita. Segundo, nós fizemos a leste-oeste na Bahia, começamos a ferrovia. Você sendo eleito presidente, você vai fazer mais ferrovia? Precisa fazer mais ferrovia, sabe por quê? Vai privatizar essas ferrovias? Sabe por quê? Veja, depende. O governo não tem dinheiro para fazer. Depende, você só pode privatizar se tiver alguém que queira comprar. O governo, uma ferrovia, não é uma coisa estratégica que tem na mão do Estado. Sim. Mas, muitas vezes, se o Estado não for o indutor daquele investimento, ele não acontece. Então, o que, que o Estado tem que estar preparado? Para ter dinheiro para emprestar a quem queira fazer. Eu vou te contar uma história. A Transnordestina ela é privada. O governo brasileiro colocou 5 bilhões de financiamento para a gente fazer uma ligação Porto de Pecém ao Porto de Suape, Pernambuco, passando por Eliseu Martins, no Piauí, para que a gente pudesse carregar o produto de um porto para outro. Até hoje ela não ficou terminada, porque tem briga entre os setores privados também. Não pensa que é só o setor público que tem briga. Mas nós vamos apostar em ferrovia, por quê?
porque nós temos que fortalecer o sistema intermodal de transporte no Brasil. Sim. Você tem uma costa marítima de 8 mil quilômetros, você precisa ter mais navio para carregar carga de um país para o outro, você precisa de trem. O ideal é que um caminhão faça um transporte de, no máximo, 300, 400 quilômetros. O restante tem que ser de trem. Muito e bem. Nós vamos fazer. Lula, qual o maior erro que o PT cometeu nesses 14 anos? Eu acho que o maior erro que nós fizemos foi não fazer tudo que a gente sonhava em fazer. Mas deixa eu lhe contar uma coisa. Você pode olhar uma coisa e ter orgulho do seguinte. Ninguém fez a política de investimento em obra de infraestrutura como eu fiz. Ninguém. Nenhum presidente da República. Ninguém fez a política de inclusão social que eu fiz nesse país. Ora, nós geramos 22 milhões de empregos. Nós aumentamos o salário mínimo, nós pagamos a dívida interna, nós reduzimos a inflação de 12,5% para 4,5%, que era o centro da meta. E no meu tempo de presidente da República, todas as categorias de trabalhadores organizadas recebiam aumento acima da inflação. Hoje, nem 10% recebe. Você pretende mudar a política da Petrobras? O que vai mudar? Para tentar, apesar que já baixou bastante, né, o preço do combustível. Abaixou o petróleo, abaixou o combustível. Deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu lhe falar uma coisa, querido. A gasolina está mais barata no Brasil do que na Inglaterra. Permita-me falar uma coisa para você. O que a gente não pode é viver com base em mentiras. Quando nós descobrimos o pré-sal, a gente achava que o Brasil tinha que ser o exportador de derivado de petróleo, não exportador de óleo cru. Por isso é que a gente queria fazer a refinaria no Ceará, no Maranhão, em Pernambuco. Fizemos a de querosene no Maranhão. Ou seja, e fizemos o polo petroquímico em Itaboraí, no Rio de Janeiro, que ficou parado com 85% da obra acabada. Era 14 indústrias químicas lá dentro. Simplesmente parou. Porque o Brasil queria exportar derivado. Por isso que a gente criou que 75% do royalty do petróleo do pré-sal era para investir em educação, ciência e tecnologia e saúde. Por que não foi feito? Não foi feito, meu caro, porque deram um golpe na Dilma e porque desmancharam tudo. Você está lembrado? Eu vou te contar uma história. Você é um homem inteligente. Foi golpe. Porque inventaram uma mentira contra ela. Deixa eu lhe contar uma história. Veja. Mas com toda essa imprensa supostamente inteligente que nós temos... Todo mundo ficou contra, de repente. Muito, muito inteligente. Deixa eu lhe contar uma coisa. Nunca, nunca, nunca na vida você poderia caçar uma presidente da República porque ela fez um acerto de contas que eles colocaram o apelido de pedalada. Fernando Henrique Cardoso fez, eu fiz e todos os presidentes fizeram. Chega no fim do ano, você às vezes não tem o dinheiro para fechar o caixa, você pega dinheiro de outros programas, coloca lá e depois você repõe. Então, meu cara, isso é normal. Inventaram um golpe. Foi um golpe na política. Eu até hoje não sei o que é pedalada. Foi um golpe. Isso é uma pedalada. Eu acho. Pois é. Tem gente que pensa que ela vai andar de bicicleta. Porque você passou uma dívida que você tinha que pagar esse ano para o outro ano e você pegou dinheiro de uma outra conta do Banco do Brasil, da Caixa Econômica, para poder cobrir esse dinheiro. Você fala muito no seu programa, Lula, que você vai baixar o preço dos alimentos, né? Que o povo vai comer mais barato. Como é que você vai fazer isso? Eu já fiz isso. Deixa eu lhe falar uma coisa. Eu sou o único dos candidatos que pode vir aqui para você e dizer, eu posso fazer porque eu já fiz. Mas o Ciro veio aqui e falou assim, o Ciro falou aqui que vai acabar com quem está devendo. Eu estou devendo umas coisinhas. Eu acho que o Ciro está surtando. Eu vi o Ciro falar para você aqui. Eu vi o Ciro falar para você aqui. Não, porque a taxa de juros está muito alta, porque o Brasil pagou 500 bilhões. Ele foi ministro da Fazenda durante 3 meses. Você sabe qual era a taxa de juros quando ele foi ministro? 55%. 55%. Se ele tiver memória curta, é importante ele lembrar. Ele era ministro. Foi ministro. E o que ela reduziu foi apenas para 49%. Então, deixa eu lhe falar uma coisa, Ordinho. Presta atenção numa coisa. Quando eu cheguei na presidência em 2003, você acompanhou isso? A gente tinha uma dívida interna de 60,5% do PIB. Eu deixei com 37,7%. A gente tinha uma dívida externa com a FMI que nós pagamos. O salário mínimo não aumentava, nós começamos a aumentar o salário mínimo. Nós saímos de 100 bilhões de fluxo de comércio exterior para 482 bilhões de reais. Ou seja, o Brasil ganhou protagonismo internacional.
Eu não esqueço nunca, eu tenho uma cunhada minha que estava construindo uma casinha em Peruíbe. Ela pagava um saco de cimento R$ 23. Quando chegou em setembro de 2003, tinha baixado para R$ 9. Então, é possível você reduzir o preço da comida, primeiro, aumentando a produção. Você está lembrado quando houve a crise em 2008, eu criei um programa chamado Mais Alimentos, para financiar trator e implementos agrícolas para a agricultura. Ah, vendemos 80 mil tratores. Vendemos milhares de caminhões pequenos. Como é que chama? O MST. MST está te apoiando. O Movimento Sem Terra. Eles vão começar a invadir as fazendas? Vão ou não vão? Vou te dar um número aqui. Tem que perguntar. Você que é um cara estudioso, eu vou te dar um número. Eu não estudei. Você está de, quanto de terra o PT colocou e disponibilizou para assentamento? 52 milhões de hectares. Isso é tudo que foi feito em 500 anos. Assentamos quase 700 mil famílias. E hoje os sem terra estão noutra. Os sem terra hoje estão produzindo, organizando cooperativas e já viraram o maior produtor de arroz orgânico da América do Sul. Você virando presidente, você não acha que você sentia vontade para invadir? Deixa eu falar uma coisa para você. Me dá duas terras produtivas que os sem terra invadiram. Sabe o que acontecia, na verdade? Os sem terra invadiam uma área. Quem media se era produtivo ou não, não era eles, era o governo através do INCRA. E quem pagava era o INCRA. Era o governo que arcava com a responsabilidade de pagar a terra que, muitas vezes, o empresário não conseguia vender no mercado porque ninguém estava querendo comprar terra. Então, o que eu quero te dizer é o seguinte, eu vou ganhar as eleições, a gente vai ter paz na cidade, a gente vai ter paz no campo, as famílias vão voltar a comer. Você pensa que eu não vi você falar com o Bolsonaro que tem gente falando de picanha? Eu vi você falar. Claro, é eu que falo você em picanha. Falou, é eu que mas falo eu em picanha. Com picanha. Deixa eu te falar uma coisa. É assim, eu vou lhe falar uma coisa, cara. Vou lhe falar uma coisa. É que você não. Você está no outro mundo. Não estou nada. Mas às vezes, o povo que está assistindo o teu programa, muitas vezes ele vai no açougue e compra uma picanha desse tamanho pensando que é picanha. Ele compra colchão duro. Colchão duro. Porque falando. A picanha é uma pecinha assim. É agora, o que, que eu tenho dito? Quando eu era presidente, eu vi um cara. Uma televisão famosa foi entrevistar o cara, tirou um filé e pegou o filé e falou: eu nunca tinha comido filé, agora com o Lula eu estou comendo filé. E a gente passou a comer picanha, e eu digo todo dia: nós vamos voltar a comer picanha. Sabe aquela parte com aquela gordurazinha passada na farinha, a gente mastigar aquilo, tomar uma cervejinha gelada? É tudo que o povo quer, Ratinho. O povo gosta de coisa boa, cara. Ninguém faz opção de ser pobre. Ninguém faz opção de sofrimento. Ninguém faz opção de não ter profissão. Então, veja, por que, que eu sou o presidente que mais fiz universidade na história do Brasil? Por que, que eu sou o presidente que mais fiz escola técnica na história do Brasil? Por que, que de 2003 a 2015 nós colocamos 5 milhões de novos jovens na universidade? Só tinha 3 milhões e meio, Ratinho. E nós vamos fazer outra revolução na educação, na tecnologia, vamos aumentar salário, aumentar a produção, financiar mais a agricultura, tanto o grande quanto o pequeno, porque nós precisamos fazer uma produzir pergunta, mais. Uma pergunta que todo mundo me faz, eu tenho que fazer para você. A gente está vendo que a Argentina está indo muito mal. Está indo muito mal. Todos esses países que se ligaram muito à esquerda estão indo mal. Você diz que é esquerda. Como é que nós vamos fazer? Primeiro, eu sou torneiro mecânico. Tá? Você é direito, de esquerda profissão. Ou meio? Veja. Eu me considero um cidadão de esquerda. Uhum. Eu me considero um cidadão de esquerda. Eu me considero um socialista, sabe, refinado, porque eu defendo a propriedade privada, eu defendo a liberdade de organização, eu defendo o direito de greve. Porque é engraçado esse mundo hoje. Veja, eu sou teu empregado. Eu peço um aumento para você. Você me nega o aumento. Não acontece nada com você. Aí eu tenho para vender minha mão de obra. Eu faço uma greve, a polícia vem para cima de mim. Por que, que a polícia não foi para cima de você que negou? Por que, que só vem para cima de mim? Ora, você vendo o teu emprego e eu vendo a minha força de trabalho. Então, o que eu quero é construir um mundo mais harmonioso. Eu já fiz isso, Ratinho, mais justo. Esse país era feliz. Até você era mais feliz. Até você dava uma risada. Até você não, sabia. Eu ganhava esse mais. Esse povo que te assiste agora. Esse teu público que está nos ouvindo aqui, ele sabe que ele comia melhor.
Ele sabe que ele passeava melhor, ele pergunta. Viajava de avião. Quando ele começou a viajar de avião, os nossos inimigos diziam o seguinte: ah, o aeroporto virou uma rodoviária, está cheio de pobre. E é isso que eu quero. Eu quero que as pessoas viajem, que as pessoas possam comer, possam beber, possam se vestir bem. É para isso que você é presidente da República. Eu vou fazer um negócio que eu sou meio contra. Todos os candidatos que falam que vão dar dinheiro para quem está sem trabalho. Eu sou a favor de dar dinheiro para quem está trabalhando. Pode até dar para quem está sem trabalho, dar lá um dinheiro, mas se o cara arrumar emprego, dá um pouquinho a mais, porque senão fica um povo ganhando uma mixaria e sem procurar emprego. Posso te contar uma coisa? Ratinho, no primeiro ano de governo, eu aprovei uma lei no Congresso Nacional, uma lei de mais, criando mais emprego. Sua bolsa família era 180. Peraí, mas eu criei uma lei em que, sabe, o empregado, o patrão que pudesse dar um emprego, eu dava R$200 para ele pagar. Ninguém dá emprego, as pessoas só dão emprego se tiver consumo, se tiver o que produzir. Sim. Então, veja, por que eu fiz o Bolsa Família? Porque você tinha uma parcela da sociedade... Sim. Que estava abaixo da linha da pobreza. Foi um bom programa. Mas não foi o Bolsa Família que resolveu o problema, sim, não. Mas eu acho que o Bolsa Família... Você toma o Bolsa Família quando o cara arruma um emprego, ruim. Mas o que resolveu a situação no Brasil foi o salário mínimo aumentar todo ano, foi a gente fazer política de financiamento. Nós saímos de R$5 bilhões da agricultura familiar para 30 milhões. Sim. Nós, 30 bilhões, nós fizemos o maior programa habitacional da história desse país. Meu caro, nós contratamos 4 milhões de casas e para as pessoas que ganhavam muito pouco, a gente subsidiava as casas. Como é que você vai fazer com esse povo que está fazendo pressão na Amazônia? Porque no seu governo também teve bastante. Não é necessário fazer pressão para produzir onde não se deve produzir. Nós temos 30 milhões de pastos degradados. Tem mesmo. Se a gente recuperar esse pasto degradado, a gente vai ter quase que a mesma quantidade de terra que a gente produz hoje. Então, não precisa invadir a Amazônia. A Amazônia pode significar um patrimônio para a humanidade. Se a gente souber trabalhar corretamente, árvore de pé, ela pode render mais do que uma árvore derrubada. Mas, Lula, você concorda que no seu governo também invadiram, também queimaram e que a mídia não falava porra nenhuma? Falava. Não da forma que falam hoje, não. É que quando eu cheguei na presidência, se queimava 27 mil quilômetros, nós derrubamos para 4. Nós fomos na COP15 de 2009, o encontro ambiental que houve para discutir o clima em Copenhague, e nós assumimos o compromisso em lei de derrubar o desmatamento em 90% e 80% e cumprimos. E, mais ainda, nós aprovamos reduzir a emissão de gás de efeito estufa em 36,9% e nós cumprimos. Deixa eu te contar uma coisa, Ratinho. Você é novo. Você vai viver ainda uns 50 anos. Deixa eu lhe falar uma coisa. A força que esse país tem na questão do clima é tão poderosa que a gente pode fazer da preservação dos nossos biomas uma forma de enriquecimento do Brasil. A gente ter uma agricultura de baixo carbono é uma riqueza para o Brasil. Ninguém precisa poluir. Você não precisa criar gado em milhares de hectares. Você pode criar uma parte do seu gado confinado. Pode até colocar uma musiquinha, como o japonês coloca, uma sinfonia de Beethoven, para você comer aquela picanha de 1.200 quilos que o Bolsonaro comeu lá no palácio dele. Você pode, mas não precisa derrubar. Não precisa plantar soja no Pantanal, não precisa plantar cana no Pantanal. Não precisa, sabe? Esse país pode ser melhor cuidado, cara. E sabe de uma coisa? A gente não tem que ficar xingando. A gente tem que chamar os prefeitos da cidade e conversar com os prefeitos. Muitos governadores que vão ganhar a eleição não estão do teu lado. Como é que você vai fazer para chamar todo mundo para o tapa de novo? Ninguém sabe conversar com um governador como eu. Eu converso com todo mundo, eu não quero saber a que partido a pessoa é. Se você fosse candidato... E eu tenho jeito de candidato. Se você fosse candidato, eu iria conversar com você com o mesmo respeito que eu converso com alguém do PT. Sabe o que acontece? Eu respeito as pessoas, não é a pessoa individual, não é o cidadão, o governador. Então, para mim, não tem nenhum problema me reunir com prefeitos e governadores. E vou fazer, há um compromisso que eu vou fazer. Se eu ganhar as eleições,
Na primeira semana, eu vou chamar os 27 governadores para a gente repactuar o antifederatismo e para que a gente possa ver em cada estado as três principais obras que cada estado tem para a gente compartilhar a construção dessas estradas. É isso que eu vou fazer. Eu quero paz e amor. O Lulinha Paz e Amor voltou com força total. Eu quero fazer uma pergunta muito pessoal. Quando você está fazendo aquelas... Eu posso falar o que eu quiser com o Lula, porque eu me dou muito bem com o Lula há muitos anos. Né? É, politicamente, às vezes a gente está de um lado ou está do outro, mas sempre nos demos muito bem. Mas entrevistei todos os candidatos a presidente aqui, entrevistei todos os presidentes, desde Fernando Henrique para cá, todos. Inclusive a Dilma, que não gostava de dar... Aliás, eu vou lhe contar uma história que você não sabe. Ela. Você foi, foi na Granja do Torto, foi. Levou o Bruno e Marrone para comer... E por conta daquilo, eu tive entrevista com o Jô Soares, ele brigou comigo, porque você chegou primeiro, sabe? E nunca mais me convidou para o programa dele, coitado. Eu quero saber uma coisa, Lula. Aquela garrafinha, aquela é água que tem lá? Ou tem uma cachaçinha? Qual garrafinha? Aquela que você faz com isso, que eu vejo você tomando. Não, aquilo é água. Tem certeza? É água, é água, é água. Se você quiser uma cachaçinha, não, tem. Deixa eu contar, eu estou com a garganta. Eu sei, estou fazendo tratamento com fonoaudióloga, porque... Eu estou fazendo muito com isso, a minha voz está ficando... Hoje ela está boa, mas eu gosto de uma cachaçinha. Sim, eu podia perguntar assim, porque... Nós já tomamos junto na sua casa, claro, lá no Alto da Lapa, onde eu comi a melhor rabada. Muito bem. Olha aqui, você vai... eu vou fazer uma pergunta que eu acho que o povo quer saber. Casa. Nós vamos fazer casa para o povo? Vamos, vamos. Nós vamos retomar o programa Minha Vida. Você sabe por quê? O Bolsonaro acabou com Minha Casa Minha Vida e criou a Casa Verde Amarela. É a mesma coisa. Mas não construiu porra nenhuma. O cara só falou. Eu quero... Mas ele pegou uma pandemia. Mas eu falar não, veja, deixa eu lhe falar. Eu vi você falar com ele sobre isso. Deixa eu lhe falar uma coisa. Pois é, não é brincadeira. Deixa eu lhe falar uma coisa. Eu quero construir casa para o povo pintar do jeito que ele quiser. Verde, amarela, azul, branca, vermelha. Até vermelho eu quero que o povo pinte. Sabe, você constrói a casa e deixa o cara pintar do jeito que quer inventar. Carteira verde amarela, casa verde amarela. Porra, sim, a casa não deixa o povo escolher a cor, pelo menos o direito de escolher a cor, cara. Não, mas então, acho que a casa verde amarela então, vem com a cor então, verde deixa eu lhe falar uma coisa. Deixa eu lhe falar uma história. Eu nunca disse que o Bolsonaro era responsável pela pandemia. A pandemia foi um fenômeno da natureza. Sim. Foi uma revolta da natureza contra o desmancho que nós, seres humanos, estamos tendo com relação ao planeta. O que, que o Bolsonaro cometeu de errado? O Bolsonaro, você sabe que ele é meio ignorantão. Ele é meio chucro. Ele até falou para você que ele é meio chucro, fala palavrão. Ora, ele poderia ter montado um comitê de crise. Ele poderia ter ouvido a saúde. Ele poderia ter ouvido o Conselho Mundial de Saúde. Ele poderia ter montado um conselho de crise com os principais secretários de saúde dos estados brasileiros e poderia ter comprado a vacina na hora certa. Ele ficou brincando, ele ficou... Mas tinha vacina? Eu acho que tinha. Eu perguntei para ele. O Brasil foi um dos primeiros países a receber a oferta de vacina. Ele não comprou porque ele não acreditava na vacina no começo, Ratinho. Ele zombava da pandemia, ele brincava. É uma estupidez de alguém que é um pouco ignorante, é o que ele é mesmo, um pouco ignorante. Aquele jeitão bruto dele, aquele jeitão de capial, sabe? Lá do interior de São Paulo, aquele capial de registro, bem duro, bem ignorante. Porque tem gente que acha que ser ignorante é bonito e não é. O que é bonito é você ser educado, você ser um cara refinado como eu. Falar com você, refinado? Tranquilo. Não, desse ponto, você encanta. Eu comi a rabada com você e não limpava a boca na toalha, né? Da mesa, não. Na minha casa. Usava guardanapo. Então, deixa eu te falar uma coisa. O Bolsonaro... Ele queria tomar um vinho na bom. Na questão da pandemia. Eu peguei um vinho, comprei um vinho bom, mas o copo era aquele de massa tomate. Na questão da pandemia, o Bolsonaro errou no tratamento que ele fez. Errou. Lamentavelmente... A gente poderia ter diminuído em 300, 400 mil mortes nesse país se a gente tivesse feito a coisa certa e dividido responsabilidade. Ele passou a brigar com os governadores, passou a brigar, a xingar. Quando aquele cara estava morrendo afogado fora da água, ele ficou zombando, sabe? É louvável ele agora visitar o túmulo da rainha da Inglaterra. É louvável. Mas ele poderia ter visitado uma criança que morreu de Covid, uma família que perdeu a família inteira.
Ele poderia ter visitado, ele poderia ter derramado uma lagriminha no canto do zóio assim por quase 700 mil pessoas que morreram. Porra, você acha que ele foi bruto nisso? É bruto, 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 eu digo ignorante. A palavra correta é ignorante. Ignorante não é palavra ofensiva. Não, não é. É ignorante. O jeitão do cara é chucrão. É, muita gente está deixando de votar, no Bolsonaro por causa do jeitão dele. Ele vai votar porque sabe que eu sou melhor que ele para cuidar do povo. O povo sabe que eu sou melhor. Amanhã você não vai vir. O povo sabe que eu fui o melhor presidente da República desse país porque cuidei do povo. A palavra correta não é governar, é cuidar do povo. Olha, eu quero deixar bem claro para todo mundo que está nos assistindo aqui que eu tratei todos os candidatos da mesma forma, que é isso que a lei me permite. Eu não tenho que ficar puxando o saco de candidato e não tenho que bater em candidato nenhum. Não é a minha obrigação. Nem puxar o saco, nem bater. Mas mostrar o que o candidato vai fazer. Eu quero, quero prestar o meu testemunho. Eu assisti a sua entrevista com a Simone, assisti com o Ciro e assisti com o Bolsonaro. E você foi respeitoso com todos eles. Tem que ser. É assim que tem que ser. Tem que ser. Por isso que você é o ratinho. Olha, eu queria te agradecer bastante. Você vai ter mais um minuto para você falar o que você quiser, para dizer que o nosso programa é assim. É um quadro para bater papo, né? Não é para saber como é que está a cabeça do candidato, enfim.